Então, Flotone, também teve treinamento, só que do Corpo de Bombeiros. Na simulação de afogamento, foi uma das partes do treino, né? Fantoni Pesce e Vitor Queen acompanharam a atividade, trouxeram a reportagem aqui, ó, pode balançar. Na simulação, a vítima está em risco. O socorrista visualiza a pessoa, faz um nado programado para chegar o mais rápido possível. A vítima é colocada na posição de resgate, depois removida para o local seguro. O atendimento termina com a pessoa posicionada de lado para ser estabilizada. Segundo o cabo Vilas Boas, o resgate em afogamento exige técnicas precisas para atingir o objetivo. Não é uma técnica que possa ser realizada por qualquer pessoa, exige bastante esforço físico e muita técnica empregada nesse tipo de demonstração. Então, os militares em bom condicionamento físico realizarão toda essa demonstração utilizando o melhor que tem de técnica adotada pelo Corpo de Bombeiros. Ao iniciar o nado para o resgate, o militar precisa manter a vítima em foco para análise da abordagem, segundo o bombeiro. O momento em que o militar avista a vítima em condição de afogamento, a preparação desse militar com a colocação dos equipamentos necessários para fazer esse resgate, a entrada na água que é feita, temos a técnica adequada ou a entrada japonesa ou a entrada pranchada, é uma forma que se tem onde o militar ele faz a entrada na água sem perder a vítima de vista. Posteriormente passará para o nado de aproximação, que é feito com a cabeça do militar totalmente fora da água para ainda manter a vítima em vista. E ao aproximar da vítima cerca de 1,5 metros, é feita uma técnica chamada canivete, onde o militar tem o contato com a vítima sem que a vítima tenha contato com o militar. E aí, após a pegada dessa vítima, é feita a retirada na técnica que chamamos de reboque. Ao abordar a vítima na água, o socorrista precisa tomar medidas de segurança, segundo o cabo Vilas Boas. A pessoa que está em estado de afogamento, ela está em estado de pânico. E o que ela precisa naquele momento é ser salva, não importa a maneira. Então, se ela precisar agarrar o socorrista para poder se salvar, ela vai fazê-lo. E aí serão duas vítimas, porque a primeira que tem a técnica não vai conseguir realizar porque está presa a vítima e os dois acabarão se afogando. O Corpo de Bombeiros recomenda que a pessoa que tomar a decisão de salvar uma pessoa em situação de afogamento que tenham um mínimo de condicionamento físico e também de conhecimento das técnicas, porque isso pode colocar a vida da pessoa que está afogando e a do próprio socorrista em risco. A aproximação da vítima ela requer uma técnica de natação diferente do habitual. A vítima, o socorrista, ele vai o tempo todo com a cabeça para fora da água. Vai usar braços e pernas, mas com o corpo bem projetado para fora da água. Isso já garante um desgaste físico para quem está realizando o resgate. E se ele não tiver bem condicionado, essa energia que ele utilizará, ela será consumida muito rapidamente. E aí tem a segunda parte, né? Depois de abordar a vítima e conseguir segurá-la, tem a parte de retornar. Aí você tem o peso do próprio, da pessoa que está prestando o resgate, da vítima, tudo isso aliado a uma técnica que ele precisa usar. Vai ser toda realizada com apenas uma mão, que a outra é utilizada para segurar a vítima. O tamanho da pessoa a ser resgatada precisa ser avaliado pelo socorrista. Quanto mais condicionado é o socorrista, menor a dificuldade para ele realizar esse socorro. A questão da condição física da vítima, isso não vai dizer muito para o socorrista, mas sim o condicionamento físico do próprio socorrista. Para evitar acidentes aquáticos, é preciso respeitar sinalizações de advertência e normas de segurança, segundo o militar. O público que anseja o banho de piscina, banho de represa, lago, qualquer lâmina d'água, precisa ter em mente buscar locais onde exista a presença do guarda-vida, seja ele o corpo bombeiro ou guarda-vida civil. Depois, buscar locais onde há sinalização de segurança nesses locais, indicando profundidade, existência ou não de correnteza, riscos inerentes àquele local. E todo o treinamento é bem-vindo, né? Para evitar essa quantidade de afogamento que a gente sempre fala aqui nas nossas edições de jornais, né?